A gente podia sair, né? Sei lá, ah, mano, não é possível. Não começa, não. A gente... Vai se fuder, mano. Vai se fuder. Eu faria qualquer coisa pra dar com você agora. Ah! Eu só queria pra... Tá bom, chega! Eu só que... Não, porra, fala calmo, mano. Tem que falar devagar. Tipo, mano, me atrapalha não. Fala devagar. Eu só queria passar um tempinho com você. Que cu, cara? Não é cu não, português, filha da puta! É com, cara, com! Eu só queria... Claro que a gente pode. Mano, que claro. Mano, tu tá falando com R, porra! É claro. E claro, mano. Claro, claro. Ô língua, mano. Ô língua, mano. É óbvio. Não, óbvio fica muito fácil, cara. Para, vai. Tu vai querer ficar discutindo por bobeira. Porra! Ah, então para de graça. Deixa eu ver logo, velho. Nossa, mano, tá parecendo putaria, viado. Que saco, velho! Ah, então para de graça. Deixa eu ver logo, velho. Porra, por que que fica sendo sozinho se eu não tô fazendo nada, cara? Deixa eu ver. Nossa, cara, que voz fodida! Vai tomar.